Shahat, meu amigo, não vejo a hora de chegar aí no Egito, meu amigo, esse país maravilhoso, tá faltando 59 dias. Bom, pessoal, bom dia, aqui da Portão de Jafa, próximo às muralhas. Jerusalém, da cidade antiga. Está fazendo um sol maravilhoso hoje aqui em Jerusalém. Temperatura por volta de 29 graus. E agora estamos indo em direção ao cenáculo, local da última ceia de Jesus, e aonde o povo estava reunido no cenáculo, em oração, unânimes em oração, aonde veio o Espírito Santo sobre todo o povo, muitos foram selados com o Espírito Santo. Então, estou chegando, estamos indo até o cenáculo, depois seguiremos até a ver a programação, se dá para entrar ainda lá no, na esplanada das mesquitas. E hoje é o nosso último dia aqui em Jerusalém, estamos já retornando para o Brasil. E não vemos a hora de voltar já para a próxima viagem, lá com os nossos amigos do Egito, Shahat. Madalena vai mandar um abraço aí para você. Abraço, Shahat, para todo o pessoal do Egito, Mohamed e todos, tá? Beijo, até mais. Tchau, tchau, até logo mais. E aí, Shahat? Beleza, meu irmão? Rapaz, não vejo a hora de estar aí, junto com vocês, nessa jornada maravilhosa aí. Na terra do Egito, nas terras bíblicas do Egito, na terra santa do Egito. Um abraço a todos aí, Mohamed, a todos, tá bom? Armin, enfim, um abraço para você, fica com Deus.